Nossa vida se mistura Rola Pedra. Em 83, nós montamos o Distrito Federal no Rola Pedra. Então, pra gente é uma honra estar aqui. E a próxima chama-se Brasil. Quase 500 segundos. Yeah.
O mundo está sendo destruído. Nada, nada, nada pode salvar mais esse planeta. Thank you.
voltar. Toca do Recife! Adolescente! Toca do Recife!